E aí, tá gostando dos relatos? Então o que você acha de deixar um like aí no vídeo, hein? Gosta dos relatos? Deixa o seu like, mesmo que seja nos cortes. O moço que nos conta esse relato é de Natal, Rio Grande do Norte. Ele conta que em 1995 ele tinha 14 anos de idade e foi criado numa família com três irmãos e diz que sem muitos princípios religiosos. Quase nunca falavam sobre o assunto religião em casa. E diz que ele começou a se interessar por esportes bem cedo. Ele treinava karatê desde criancinha e sempre muito bem apoiado pela família, principalmente pela mãe dele. Diz que nesse meio período ele migrou por várias academias. E ele diz que eles ali do meio marcial chamam isso de dojo. Em uma dessas mudanças, ele se matriculou em uma escola onde o professor parecia ser muito educado e amigo. Ele disse que se sentiu muito bem-vindo lá e falou pro pai dele que era lá que ele queria ficar treinando. E esse professor logo se aproximou da família dele e acabou ganhando a confiança de todo mundo. Mas quando ele conheceu um pouco melhor o professor, ficou sabendo que ele era metido com terreiros de magia negra. Ele conta que o próprio professor já tinha dito isso para ele num tom de autopromoção, mas como ele não tinha vivência nem conhecimento desses assuntos, ele nem deu ouvidos e achou que fosse mentira. Então, um dia, esse professor foi até a mãe do rapaz e pediu autorização para que o rapaz viajasse com ele para uma cidade chamada Parelhas, no oeste do estado do Rio Grande do Norte. E como esse professor já tinha ganhado a simpatia dos pais dele, a confiança até, os pais deixaram o rapaz que nos conta esse relato ir com o professor. Chegando na cidade de Parelhas, ele foi convidado pelo professor para conhecer um açude chamado de Buqueirão. Ele conta que nesse açude tinha pouquíssimas pessoas e logo o professor dele se instalou numa espécie de barraca e começou a beber. Então o rapaz foi tomar um banho ali, experimentar a água, como era aquele açude lá, e estava lá nadando, brincando, totalmente distraído. E quando ele olhou pro professor, quando olhou na direção onde o professor estava, ele viu que havia mais uma pessoa com ele. E ele estranhou o movimento que os dois faziam. E por curiosidade, decidiu ver mais de perto do que se tratava aquilo. Chegando lá, ele se deparou com o professor dele sentado em uma pedra, falando com uma voz absurdamente grossa, uma voz monstruosa. E estava conversando com esse senhor que até então não deu a mínima atenção para o rapaz. Mas logo esse senhor veio na direção dele e disse que iria consagrá-lo. Pediu para que ele não se mexesse, apenas aceitasse. Ele disse que jura que o medo dele era tão grande que ele mal conseguia se manter em pé. Ele ficou em estado catatônico, sem entender nada. Então o professor dele se levantou numa postura meio curva e começou a soltar muito sangue pela boca, nariz e ouvidos. E esse sangue foi sendo passado na testa e no peito do rapaz, do moço que nos conta esse relato, acompanhado por um cântico macabro. Ele disse que estava desesperado, mas ele não sabia para onde ir, no meio daquele lugar que ele não conhecia, e disse que já não tinha mais ninguém naquele açude, só estavam ali os três. Para onde que ele ia correr? Ele estava longe da família, ele não sabia onde ele estava, no meio de um açude, lá sei lá onde. O que que ele ia fazer? Tinha 14 anos. Ele foi forçado a assistir aquele ritual até o final, e já beirava o início da noite ali. Quando acabou tudo, o professor retornou à sua consciência. Mas ele disse que não teve coragem de perguntar o que que estava acontecendo ali. Nem o professor tocou no assunto também, só perguntou para o rapaz se estava tudo bem com ele. Bom, eles estavam hospedados na casa de uma tia desse professor, no centro da cidade. E ela preparou a dormida deles em um dos quartos dessa casa. O rapaz ficou instalado numa cama de solteiro no canto da parede e o professor preferiu ficar em uma rede, mas todo mundo no mesmo quarto. Ele conta que demorou a dormir por causa das cenas que ele viu aquele dia, né? Mas com muito custo ele conseguiu dormir. Naquele momento o quarto estava muito escuro e ele acabou acordando no meio da madrugada com uns roncos, uns barulhos, como se fosse de alguém vomitando. Ele conta que não teve coragem de abrir os olhos para ver o que estava acontecendo, mas ele escutou quando o professor voltou a se deitar na rede. Quando amanheceu, ele disse que sentiu um odor muito fedido de sangue, porque o barulho que ele ouviu naquela madrugada foi do professor dele novamente manifestando aquele demônio, sei lá. E o pior, nas paredes havia símbolos desenhados com o sangue em todas as paredes. E as roupas do professor também estavam banhadas de sangue. Esse passeio tinha que acabar ali.
Aí ele conseguiu ligar para a família dele e só disse que ele precisava ir embora naquele momento. Ele precisava imediatamente ir embora para casa. Vixe, agora começou a chover. Se tiver um barulho aí, é a chuva. Então a mãe dele tomou as providências e ele voltou para a cidade dele, para casa dele. Assim que ele chegou em casa, ele não quis contar logo de cara tudo o que tinha acontecido, mas ele começou a apresentar febre muito alta e um estado de depressão. A mãe dele foi até o quarto dele e pediu para ele conversar com ela para contar o que estava acontecendo. Daí eles foram para a cozinha e ele começou a contar desde o início tudo o que aconteceu. E nesse momento ele começou a passar mal. Começou a sentir um gosto metálico na boca e quando menos esperou ele desmaiou. Acordou com a mãe dele sacudindo ele assim e falando com uma voz firme: "Meu filho, sua alma é de Jesus!" A roupa dele estava toda suja de sangue e diz que esse sangue saiu da boca dele. Galera, acontece que depois disso ele passou a ver seres sombrios e isso perdura até hoje. Hoje ele tem 34 anos e já tentou suicídio por 3 vezes. Na última vez ele ficou em coma. Ele não sai de casa e faz tratamento psiquiátrico. E ele afirma com toda certeza que o sobrenatural existe, pois ele o vê 24 horas por dia. Ele apenas aceitou. Meu Deus, cara, espero que fique tudo bem pra você. Deve ter um jeito de reverter isso, sei lá, de acabar com essas coisas ruins, não sei. Se alguém puder ajudar, deixa nos comentários ou entre em contato. Cara, o que, que um ritual, sei lá do que, pode fazer? Pegaram esse menino uma força pra fazer... Pra quê? Pra transferir um demônio pra ele? Pra que fizeram isso com ele? Qual o objetivo? Por quê? Pegaram a alma dele pra dar naquele ritual, pra dar pra sei lá quem? Se alguém conhece esse ritual aí, também escreve, porque é muito estranho. Me conta, gostou do relato? Então o que você acha de deixar um comentário aqui embaixo, sempre com respeito, por favor. Além do like, é claro.